10 horas da noite. Amanhã não tem hora, é o sistema que eu gosto. Eu tô em cima, com 8 mano envolvido em 3 mil. A firma trabalha, é correria, é adianto. E não dá certo, Bradesco, HSBC, o Itaú. Tudo no esquema. 15 pra 6 da manhã já tô alerta. As mina no esquema também já tão esperta. Deixaram uma mensagem no meu celular. Tudo em código pra não atrapalhar. Saí de manhã cedo sem chamar atenção. Cheguei no local, cumprimentando os irmãos. Tomei um café e fumei um pra relaxar. Fiquei com os manos esperando a hora H. Os manos nos colete e a prova de bala. Eu meti uma toca preta escondendo a cara. Saímos da sua direção. Norte, direto pra Guilherme Cote. A cada avenida um sinal de cultura. Toda hora vejo várias viaturas. O GTI azul com 5 mano é suspeito. Assim eu vejo os mano, eu tô no Monza preto. Puta que pariu, os homens tão do outro lado. Sentando a nossa agora vai ficar improvisado. Cheio de flagrante, armado até o que vende. A gente segue em frente. Liguei meu mano que tava do meu lado. Que tava tudo bem, que os homens tinham passado. Vestido sempre alerta é o certo. É sempre bom tá esperto. Ladrão não pode vacilar. Para um pouco, penso no risco. Tô sentindo um momento de risco. Mas o medo não me abala, não domina. Desde o trabalho tô em cima. O sangue frio de São Paulo não nega. O medo é constante, mas ladrão não se entrega. A vida é loucura, eu sinto certo consciente. Distribuído vários pente. 3 mina e uns manos já vão partir pra dentro. Pra filmar o movimento. A abertura do cofre tem horário programado. Mas o gerente vacila, eu tô ligado. Não reage, ninguém é louco. Vacilou, levou pipoco. Aquela segurança nem vai dar pro cheiro. Vai ficar do joelho. 11 e 15 movimento normal. Contagem regressiva, hora essa, o mano avisa. 11 e 17, tudo no esquema. A gente entra em cena. Porta automática, detector de metal. Circuito interno de filmagem, é mal. Ação rápida pro tempo não passar. Se não agarra, pode chegar. É fogo do pavio, os mano invadiu. E o sistema é o Banco do Brasil. E der bobeira vai pra casa do caralho. A vigilância de oitão tem vários. Dentro da agência, abrindo o portal. A gente controlando o sistema, o normal. Aqui ninguém vai atirar em ninguém. Mas por enquanto todo mundo é refém. Vai quatro mano recolhendo o dinheiro. Pensando no pente, controlando os clientes. Já tinha desarmado, quatro vigia. Tinha um escondido e a gente não sabia. Um cuzão passou na frente, olhou pra dentro. Estranhou o movimento, correu em direção a uma viatura. Vamos sair fora, vamos na fuga. O balote no esquema, tudo preparado. Mas o vigia escondido tá armado. A gente na fuga, ele acertou na minha costa. Não vou resistir, caí. Os mano acertou o vigia, vamos em frente. Eu ainda tô consciente. Aranha rápido no gol GTI. Tá me tirando daqui. Mais um minuto, uma parada viatura. Tá vindo na seca, na nossa captura. Velocidade alta, fuga, correria. Em destino à periferia. Tô chegando na emergência do hospital. O estado se agrava, tô ficando mal. Já é tarde, não vou resistir. Morri. Fuck!
pode vacilar. Pedindo perdão, sentado no chão, só sofre do coração, porque não faz o dom.